Sidney, eu gostaria que você falasse para nós, hoje, a gente, aqui no Santuário Nossa Senhora Aparecida, veio aí, a gente, mais de 4 ônibus em busca da imagem peregrina, que vai pertencer agora rumo à Diocese de Guarapuava e caminhar para as paróquias lá da Diocese de Guarapuava. Sidney, eu gostaria que você falasse dessa experiência, veio com a família, hoje aqui, participando aqui da missa do Santuário Nossa Senhora Aparecida, aqui em São Paulo. É emocionante, né? Porque é a primeira vez que eu estou vindo, né? E quando o padre da nossa comunidade convidou, eu aceitei, né, o convite e convidei a minha esposa, minha filha, estou com a minha netinha. E é maravilhoso. O que eu tenho a dizer é que aqui, quem não veio, que faça um esforcinho e venha com fé, né? Porque é só a fé mesmo que faz a gente... agora até a gente estava subindo aqui meio cansadinho, né? Mas já estamos aqui em cima, já vamos voltar, rezar mais um pouco, pedir para ela nos acompanhar, né? Na volta, né? E muita alegria levando a imagem, né? Conosco para Guarapuava. Cid, como você falou, primeira vez, mas dessa primeira vez com certeza que não vai ser da tua memória. Você veio, mas o quê? O bispo de Suzana, você vai levar a imagem para a Diocese de Guarapuava, para a paróquia da nossa cidade de Guarapuava, né? Sim, a gente vai acompanhar, né? Amanhã vai ter a chegada lá, né? Vamos recepcionar a chegada dela, 6 horas, né? Uhum. Então a gente quer estar lá com a família, que não deu para vir todo mundo, né? Mas eu vim com a minha esposa e uma filha e a neta e com certeza amanhã nós vamos estar lá com a família inteira aguardando a chegada da nossa mãe querida, né? Uma mensagem de agradecimento para agradecer nesse dia hoje aqui no santuário, aqui na Serra Aparecida. É agradecer a nossa mãe, né? Agradecer a nossa mãe que nos dá saúde, nos dá trabalho, né? Porque hoje falam muito em crise, mas a gente tem que agradecer que graças a ela e a nosso pai não está faltando pão de cada dia, né? De um jeito ou de outro você consegue, mas você tem que sempre estar agradecendo, pedindo, rezando, implorando a Deus e a Nossa Senhora Aparecida, que é a nossa mãe, que agora vai estar com nós também. Nós já temos lá, né? Mas agora vamos ter a que vai com nós aqui para lá agora. Dona Gracinha, eu gostaria que você falasse para nós. A gente, essa excursão, você, a gente ir para Aparecida, a gente tem uma excursão, um passeio importante também para levar a imagem de Nossa Senhora Aparecida para o nosso bispo de Suzano do Dom Vago. Nossa, essa viagem é cansativa, mas é a melhor coisa que nós fizemos, né? Muito bom, muito gostoso de estar aqui todos juntos. Muitos ônibus, né, de Guarapuava, muita gente que a gente encontra. Então, nossa, é muito lindo vir na casa da mãe, querer. Para minhas amigas, eu falava assim, eu vou buscar minha mãe. Então, é muito lindo, né, a gente estar aqui. Trazendo no coração essa fé que a gente tem, esse amor por Nossa Senhora Aparecida, né? E a paróquia Santos Anjos, onde é que a senhora reside, ela veio com 4 ônibus de lá de Guarapuava para aqui para o Santuário Nacional. 4 ônibus a gente veio, né? Então muitas pessoas, paramos fazer o lanche, todo mundo junto, dividido, tá muito bom mesmo, muito lindo. Uma mensagem de agradecimento do Padre Ronaldo para a comunidade Santos Anjos. Nossa, a gente agradece de coração, né? Em nome de todos do ônibus, eu agradeço de coração ao nosso Padre Reinaldo, à nossa paróquia Santos Anjos, as meninas da cozinha que trabalharam muito para fazer lanche para todos nós. Então que Deus e Nossa Senhora da Aparecida abençoe sempre, cada um. Dona Cristina, eu gostaria que você falasse dessa caminhada de bênção, um passeio, excursão para o Santuário Nacional Nossa Senhora Aparecida. Também não é uma simples excursão, é onde que vai ser levado a imagem peregrina para a Diocese de Guarapuava. Para nós foi uma grande riqueza, que a gente está completando 50 anos da nossa diocese, né? Graças a Deus, né, Nossa Senhora do Belém. E hoje nós ganhamos um grande presente no ano da misericórdia, que é a Nossa Senhora Aparecida, que vai ficar morando com nós, na nossa família agora, Pavana. E você lá da Prof. Santana, já em quanto pessoa de lá? Nós de lá, no olho do Padre Ronaldo, Padre do Santo, da Igreja dos Anjos, a gente veio em 5 pessoas de lá. 5 não, mais aquele casal? Eu gostaria que você deixasse
uma mensagem de agradecimento, vocês da Paróquia Santana, a gente, para a comunidade que tiveram aqui também. Amanhã com certeza vai ser uma grande festa, pra, esperando a imagem do Pelegrino que vai chegar ali na Praça 9 de Dezembro. Agradecido aqui. Então aqui a gente queremos agradecer, né, em primeiro lugar a Deus e a nossa mãe Maria, que é Nossa Senhora Aparecida e Nossa Senhora do Belém, por essa grande graça da gente ter esse privilégio de receber a Nossa Senhora, a Nossa Mãe Aparecida, junto com a nossa mãezinha da Senhora do Belém e todo o povo que veio da Guarapuava, né? Estamos super felizes. Agradecer, né, primeiramente a Deus, Nossa Senhora, né, por estar, ficar no nosso meio lá em Guarapuava, na paróquia Nossa Senhora de Belém, na nossa diocese, e o padre Ronaldo, que através dele que nós pudemos chegar até aqui. Meu nome é Dalva. Seu Luiz Edinho, gostaria que o senhor falasse dessa exposição Aparecida, primeira vez. O que o senhor está achando aqui do Santuário Nacional, Nossa Senhora Aparecida, Santuário Mariano, aqui em São Paulo? Para mim é uma grande emoção, fiquei muito emocionado quando entrei dentro do Santuário Nossa Senhora Aparecida, que eu cheguei até a chorar de emoção. Foi uma emoção muito grande que eu conhecia. Foi a primeira vez que eu conheci aqui o Santuário da Aparecida, através da paróquia Santo Santo, do padre Ronaldo, sabe? Eu fico muito agradecido. E também, como que eu falei ali para a sua esposa, é a primeira vez, né? O senhor está vindo, mas não é a primeira que vai ficar na sua mente, porque eu sou a imagem da Nossa Senhora, a imagem dela vai ser levada para a nossa diocese de Guarapuava. Diocese de Guarapuava, exatamente, mas esse detalhe, que a nossa imagem Aparecida vai ficar para a nossa diocese de Guarapuava, dos 50 anos que a diocese está completando. Então, para nós, é motivo de muita festa e muita alegria neste dia. Uma mensagem de agradecimento. Eu agradeço, então, primeiramente, o padre Ronaldo, né, que o padre Ronaldo fez essa caravana de trazer o pessoal para cá, né, e nós se inscrevemos com ele para vir para cá. E agradecemos também o Dom Wagner, que é o nosso bispo, né, que veio celebrar conosco aqui, né, a Santa Missa da Aparecida. E agradecemos todos os rumeiros que acompanharam nós aí de a volta, tá bom?